Vamos acompanhar aqui mais um vídeo pelo canal. Aqui hoje estou mostrando aí, nessa quarta-feira, 26 de abril de 2023, uma chuvinha mansa aí pela madrugada. E os meus mamões aqui já começaram a crescer. Estou no meu quintal. Inscreva-se no canal, compartilhe. Vamos seguir junto aí 2023. Dá uma chuvinha aí, já a natureza agradece. Então, estamos fazendo mais um vídeo aqui. Aí já estão crescendo, essa é a safra 2023 do mamão. Sempre deu mamão. E com essa chuva aí, eles adoraram, né? Podemos ver ali bastante florzinha que já nasceu. Então isso aí, chuva é bênção, a natureza agradece. Esse foi mais um vídeo, compartilha aí, tamo junto, vamos em frente.